Pô, que tá de baixo, não dá pra ver, tá muito sujo. Escutei, tá de baixo, tá muito sujo. Tá. Mas eu tô aqui, tô perto aqui. Tá aqui virando a costa, Antônio, tá de pé do couro aqui. Tá descendo, Vitor, tá descendo. Cadê? Procura, Lavião. Procura. Caiu um leitãozinho no dente, ó. Leitãozinho pequenininho, de uns 2 quilos. Mas tem uma porcona grande. Eu tô na estrada aqui, olha se ela não vai sair pra cima. Voltou, Vitor, tá voltando pro seu rumo. Morreu. Sou péssimo, Frederico. Ele treinou mal, Rogério.